O que esperar da indústria financeira com a transformação digital? A gente está vendo uma mudança muito grande nas grandes instituições financeiras, principalmente na área de canais, né? A gente vê aí novas formas de, através de transferência via teclado, WhatsApp ou Messenger, através de robô, chatbots, através de novos canais mobile e cada vez mais funções de negócio dentro do mobile e despriorizando outros canais, né? Então eu acho que essa é a primeira etapa, o primeiro passo da transformação, tentando tirar o cliente da agência. A gente vê esse movimento já há uns 5 anos para cá. E daqui para frente, isso acelera cada vez mais, né? E a gente vê as agências cada vez mais modernas, mais digitais, menos papel e, principalmente nos grandes centros, nas grandes capitais do mundo, o Gartner diz que de 10 em 12 anos, a gente vai ter cada vez menos atendente em agência, vai ter robô. No Brasil, talvez isso demore um pouco mais, né? Pela dimensão geográfica do Brasil, mas isso tende a ser realidade. Você poderia enumerar duas tendências que estão chegando para ficar? Primeiro, inteligência artificial, baseado na grande quantidade de dados que os bancos e instituições financeiras têm, né? A gente vê um grande poder e é muito rico isso. É muito rico entender o perfil do consumidor, entender que você está grávida, entender que o cara comprou um carro, ou que ele quer comprar um carro, ou que o filho dele vai fazer 18 anos, ou que o filho dele vai estudar lá fora. De acordo com vários comportamentos do restaurante que você come, onde você gasta seu cartão de crédito, é um poder muito grande para alavancar muito a receita das grandes instituições financeiras. E a segunda tendência que eu vejo, então a primeira, primeira Big Data em cima de Analytics, e a segunda é a parte de blockchain. Eu vejo que, via blockchain, muitas situações no mercado financeiro podem usar blockchain para baratear o custo da transação hoje. Usar a tecnologia do blockchain para baratear uma função que existe hoje nos bancos.